Bom dia, Gerson. Olha a água aí, Gerson, passando por cima aqui na entrada daquele posto do Remanso, tá vendo? Olha, passou por cima da pontezinha que tem, ó. Olha como é que tá, Gerson, essa água aí, ó. Olha. Olha dos dois lados aí, Gerson. Isso aqui é... Tá vendo? Não dá nem pra ver mais o canal aquele da Vila Serrana que desce, né, lá, ó, onde que já tá transbordando já a água. Olha, chuva boa, Gerson, chuva boa, Gerson. Olha, Gerson, olha o canal vindo aí de cima da Vila Serrana, Gerson. Olha, Gerson, como é que nós estamos aqui, Gerson, aqui na frente agora, Gerson. Tampa de bueira abriu, que não aguentou. Ó. E é água, meu irmão. É água, é água, é água. Bom dia pra nós, Gerson.